Agora você precisa lembrar e saber que você só vai conquistar o francês dos seus sonhos com a regra dos dois Cs: constância e consistência. Por que que eu estou falando isso? Mesmo que você já tenha percebido que o que você precisa é trabalhar a sua mentalidade, porque você está muito negativo ou negativa, muito ansioso ou ansiosa, mesmo que você já tenha percebido que você está muito bitolado, querendo ter autocontrole sobre o francês, conseguir dominar absolutamente tudo e fazer 10 milhões de exercícios e traduzir absolutamente tudo, não importa você simplesmente saber isso. Você vai ter que mudar esse padrão, porque isso é um padrão de comportamento. É um padrão de comportamento que me arrisco até a dizer que provavelmente você repita este padrão de comportamento em outras áreas da sua vida. Para que que serve o método do MMS? Vamos lá. Então, eu preciso de constância e de consistência. E aí, só para terminar sobre essa história de metas claras, que eu preciso ter metas claras para conseguir avançar, eu preciso te dizer que para isso você precisa se planejar. Isso não quer dizer estudar 1 ou 2 horas por dia, mas sim ter contato constante com o idioma. Bom, a gente percebeu aqui que o primeiro ponto é você perceber onde você está. A gente fez uma brincadeira muito simples. É claro que a gente poderia fazer uma análise muito mais profunda do que isso. E pode ser que você esteja saindo do absoluto zero, ou pode ser que você já fale um pouco de francês. O ponto é que não importa o seu nível atual de francês, o que eu quero trabalhar é a sua mentalidade. E fazer você perceber que não se trata de você parar e sentar e ficar estudando horas e mais horas de francês, mas sim que você tenha um contato constante com o idioma, que seja um contato focado e direcionado e ativo, que é a palavra que vocês mais me escutam falar, que é isso que vai fazer a diferença, ok? Então, beleza. Que raios é essa história, Elisa, de MMS que você falou? O que que é esse MMS? O MMS é uma técnica de organização dos estudos e de gestão do tempo para que você aplique o seu tempo a seu favor para conseguir falar francês. Você não precisa se dobrar e desdobrar para conseguir isso. O que você precisa é entender que 3 pontos de contato com o idioma são já o suficiente para você fazer o clique na cabeça. MMS é uma sigla e significa matin, midi e soir. Traduzindo, é manhã, tarde e noite, né? Meio-dia, mas eu quero que você considere como tarde. Eita, nós! Então a Elisa está falando que eu vou ter que estudar 3 vezes por dia. Eu vou ter que parar, abrir meus livros, assistir a aula 3 vezes por dia, Elisa. Não é isso que eu estou falando. Lembra que eu falei de contato constante com o idioma e de que mais do que você parar 1 ou 2 horas por dia, que é o que muitas vezes vocês têm na cabeça, é você ter contato com a língua francesa. Eu gosto de falar se alimentar da língua francesa. Então é isso que a gente precisa entender. O que que seria então eu aplicar esse método de estudos e de gestão do meu tempo para conseguir falar francês? Eu preciso que você comece a fazer um planejamento da sua semana, contando que você vai ter 3 pontos de contato. Presta atenção, não é 3 horas estudando. 3 pontos de contato com a língua francesa por dia, e que cada um desses pontos de contato, ele pode durar 10, 15 minutos. Aí você vai me falar: eu não tenho 45 minutos para estudar francês por dia. No entanto, as notícias do Big Brother você fica vendo por muito mais tempo do que isso. Se você contar todas as vezes que você entra no seu Instagram para pesquisar alguma coisa, para olhar alguma coisa, todas as vezes que você atualiza a página de notícias, todas as vezes que você vai fazer alguma coisa que é considerada inútil, você tem muito mais do que esse tempo que eu estou falando aqui. Então, se você pensar 10 minutos de manhã, 10 minutos à tarde, 10 minutos à noite, provavelmente você vai achar esse tempo. Ai, Elisa, mas o que que eu vou fazer nesses momentos? Você vai se alimentar da língua francesa. Como que eu me alimento da língua francesa? Eu preciso ter contato com essa língua. E quando eu falo que você precisa ter contato com essa língua, isso quer dizer que eu preciso retomar um ponto que eu acho até que eu fiz um slide, fiz. A minha sugestão é que no domingo você faça um planejamento da sua semana. Eu não sei se você tem esse hábito, mas é um hábito muito bom para tudo na vida.
Porque faz com que o seu cérebro ele se desocupe daquilo que ele não precisa se ocupar e ele foque naquilo que é importante, na execução das coisas que você se propôs. Então, no domingo, separa lá uma hora, meia hora, para você fazer o planejamento da sua semana. Que horas você entra no trabalho, nos estudos, que horas você sai. E aí você vai ter a percepção de qual é o momento que você não está trabalhando ou que você não está ocupado ou ocupada. 10 minutos por dia é um tempo que você vai encaixar de manhã, de tarde, de noite. Ah, Elisa, mas um dia eu não consegui fazer de manhã. Tudo bem, você já tem o planejamento da tarde, bora para a tarde. Volta assim que possível para a sua rota, tá bom? Mas então, cada um desses contatos precisa ser uma coisa curta e precisa sim ser uma coisa prazerosa. Você precisa lembrar que o idioma ele é composto por 4 competências. O que, que seriam 4 competências? Quando a gente fala, eu quero falar francês, isso inclui ler, ouvir, falar e escrever. Essas 4 competências, se a gente dividi-las em 2 categorias, a gente tem duas competências que são mais receptivas, em que eu recebo a informação em francês, e 2 competências que são mais produtivas, que eu produzo o conhecimento na língua francesa. Se você não está entendendo o que eu estou falando, quero dizer o seguinte: ler, quando eu leio em francês ou quando eu escuto em francês, eu simplesmente estou recebendo a língua francesa. Agora, quando eu falo ou quando eu escrevo, eu preciso produzir o francês. E normalmente é nessas 2 que vocês travam mais. O que, que você vai começar a fazer? Essas 4 competências, elas precisam aparecer no seu MMS, no seu planejamento semanal. E nesse planejamento semanal, você vai colocar 10 minutinhos de manhã, de tarde, de noite, variando essas 4 competências. Então, por exemplo, é um exemplo, você faz da forma como for melhor para você. Então, por exemplo, você vai ler o jornal de manhã em francês, você vai ler um artigo do jornal. Ao invés de você se informar em português, você pode começar a se informar em francês de assuntos que existam em francês. Coisas do mundo, por exemplo, a questão da Rússia e da Ucrânia, enfim, você percebe? Você pode, ou questão da pandemia, enfim, você pode usar o seu tempo, o seu interesse já, para já ler ou ouvir alguma coisa em francês. Aí no meio da tarde, você tem aquela pausa para o cafezinho, e aí naquele momento você vai, por exemplo, ou ler ou ouvir, ou então você vai escrever alguma coisa em francês. O que eu quero que você perceba é que você tem 3 pontos de contato por dia com a língua francesa e 4 competências. Então, você vai fazer assim, A, B, C, D. De manhã, vou fazer o A. De tarde, vou fazer o B. De noite, vou fazer o C. Aí, faltou um que você não fez em nenhum momento daquele dia. No outro dia, você vai começar por essa competência. E aí, você vai conseguir começar a se desenvolver em francês. A Rose está perguntando se na parte da escrita ela pode copiar algo em francês. Pode sim, Rose. Esse é um ponto de partida, tá? Você não pode ficar copiando para sempre, porque isso não vai fazer você falar francês ou escrever em francês. Mas você pode sim usar a escrita como uma aliada para você começar. Eu separei aqui para você umas explicações de que tipo de conteúdo é interessante você aplicar no seu MMS. Pensando, então, que você tem 4 competências para trabalhar, ler, ouvir, falar, escrever, e que você vai dividindo essas 4 competências nos momentos do dia. Você pode decidir que todo dia de manhã você vai ler se o seu foco é a leitura. Ou você pode decidir que todo dia à noite você vai falar se o seu foco é a fala. Mas eu coloquei algumas outras ideias. Então, por exemplo, para você treinar a leitura, você pode usar livros, revistas, legendas de Instagram ou de outras redes sociais, jornais, artigos, publicidades, tudo isso é material para você treinar a leitura. Ouvir, como que eu trabalho a minha escuta em francês? Você pode ouvir música, você pode ouvir podcast, você pode ouvir filme sem legenda. Sem legenda, Elisa? Sim, para você focar na audição e não na leitura. Você pode ouvir rádio, tudo isso vai trabalhar a sua compreensão oral, a sua escuta, o seu ouvir, ok? Como que eu trabalho a fala? Você pode conversar com outras pessoas, você pode ouvir e repetir. Então, pega aí alguma coisa que eu fale em francês em alguma das redes sociais, escuta e repete, escuta e repete, escuta e repete.
Você pode usar trava-línguas para treinar a sua fala. Você pode mandar áudios em francês no WhatsApp. Tudo isso vai trabalhar a sua fala. Então, sim, pode ter uma outra pessoa, mas não necessariamente. E aí, como é que eu trabalho a escrita? Você pode ter um diário em francês. Você pode fazer resumos em francês de livros, de filmes, do que quer que seja. Você pode escrever cartas, você pode mandar mensagem, SMS, mensagem no WhatsApp, no Telegram, para amigos ou para você mesmo. Você pode fazer, nem coloquei aqui, mas você pode mandar e-mails, você pode fazer redações, você pode fazer listas. Eu esqueci de colocar, mas você pode fazer listas de coisas. Lista do supermercado em francês e por aí vai. Só quero ressaltar uma coisa que eu já falei várias vezes, mas eu preciso que você lembre. Não adianta você só trabalhar duas competências, que são as pessoas que querem ter muito autocontrole. Em geral, elas escrevem pouco e falam pouco, porque elas ficam só executando o exercício, a regra, tarará, e elas ficam num mundo muito introspectivo. Eu preciso que você parta para ação. Eu preciso que você fale e escreva. Isso é o que vai fazer a diferença no seu francês. Ok?